O Grêmio tinha 77 jogadores. Então manda 20 embora agora e em tese diminui a Mas A culpa a folha. não é da equipe de transição. A culpa é da gestão do processo do clube. Não vai diminuir essa quantidade de, de contratos aí, sem ter equipe de transição. Pode ter certeza. Anotem aí. O errado é o processo. A culpa não está na transição, na equipe. Está na falta de planejamento, de foco, de objetivo. O jogador precisa mais tempo. Não adianta vir com essa ideia, lá ah, com 17 você é bom. Atacante sim, jogadores de meio sim. Zagueiro precisa de tempo. Centroavante tá, tá comprovado. centroavantes amadurece com 25, 26 anos. Diego Souza tá aí para provar. Tu falou em vários centroavantes? Né? Vários, olhando né? Damião, nós temos um monte de exemplos. Jonas, Jonas. O alemão, né? O alemão do Inter que ah, sim. Ele, Até um ano atrás, né? Não servia no Havaí. Não o alemão? E é um jogador hoje Afirmado praticamente, uhum. pode-se dizer que é um centroavante. Eu acho Pode que não tem um arrependimento moção, do Havaí? É. Fica, fiquem pensando vocês o que, que na cabeça dos diretores do Havaí eles estão pensando. Uhum. Esse jogador estava na mão deles, foi descartado aqui em Novo Hamburgo. Não, o alemão é a bandeira do Divino. Pode pegar aí a carreira dele, tem oito clubes já. E ele tem 22, 23, 23 anos. O centroavante é, demora, é, zagueiro é, também.